Olá, meu nome é Rodrigo e este aqui é um vídeo de tutorial de como trocar o HD do seu MacBook Pro de 13 polegadas para um SSD. Esse MacBook Pro que eu estou usando aqui, que vai ser usado para trocar o HD, é um MacBook de 13.3 polegadas, meio de 2012, com o processador Core i5, placa de vídeo Intel HD 4000, e ele usa um HD de 500 GB de 5400 RPM. Eu particularmente não gosto muito desses HDs que vêm normalmente com os notebooks da Apple, porque eles são muito lentos e não faz jus ao nome Pro que vem embutido no nome do notebook. Você vai precisar de uma chave Phillips estrelada e de uma chave Torx T6, que é para você poder tirar os parafusos que vem no HD no MacBook Pro, para você poder prender ele no compartimento. Eu vou estar trocando por um SSD da Intel da série 330 de 120 GB. Eu já havia feito a troca anteriormente, eu troquei ele agora só para fazer o vídeo. Então eu não vou ter o vídeo da instalação do macOS no notebook. Bom, virando o MacBook Pro, ele tem 8 parafusos Phillips estrelado, e qualquer chave Phillips consegue retirar ele. Eu vou tirar os 8 aqui agora. O pessoal tem o costume de retirar os parafusos e colocar eles separados, mas eu acho o MacBook Pro fácil exatamente por causa disso. Você não precisa ficar arrancando os parafusos fora para poder tirar a tampa. Ele é de fácil remoção. Eu nem vou tirar os parafusos da tampa, né? Eu vou simplesmente desparafusar eles e vou retirar a tampa de alumínio. Eu vou deixar ele separado aqui no canto, os parafusos cada um no seu devido lugar. Ó, aqui no canto esquerdo, no canto do meu MacBook Pro aqui, eu tenho o HD, né? Ele é travado com 2 parafusos Phillips também, de fácil remoção. Eu vou tirar ele aqui. Tirei agora aqui aquilo que prende o HD do MacBook Pro, é de fácil remoção. E tô tirando aqui o HD, né? Ele é conectado com um cabo serial, tá finíssimo, então tem que tomar muito cuidado para não arrebentar esse cabo na hora da remoção. Tá? A chave Torx que eu mostrei no começo do vídeo serve para retirar esses parafusos aqui nos cantos da HD. Aqui eu já coloquei os parafusos no SSD e agora eu vou remontar o meu MacBook. É facinho de ser montado de novo, não tem segredo nenhum. O pessoal geralmente tem muito medo de fazer essa troca e
você fazer essa mesma troca com a Apple, você geralmente paga muito caro pela SSD deles. Quando você pode colocar qualquer HD de sua preferência e tornar a sua máquina muito mais rápida. Lembrando que é fácil também você fazer a troca da memória RAM, que também é muito fácil de ser retirada e qualquer um pode trocar. Lembrando que o MacBook Pro você pode colocar até 16 GB de memória RAM. Mais pra frente eu vou estar fazendo um vídeo da troca da memória RAM também. Eu vou estar colocando duas memórias de 8 GB, memória de overclock. Os parafusos já estão todos fechados. Fácil, não tem segredo nenhum. No próximo eu vou estar mostrando aqui um teste de inicialização, né? Pra vocês verem como é rápida a inicialização com SSD e um teste de estresse do SSD. Então, vocês podem ver que é um vídeo totalmente caseiro. Eu acabei de instalar o SSD e vou estar fazendo a inicialização com o SSD para vocês verem a diferença de velocidade e vou dar um teste de benchmark aqui também. Vocês veem que a inicialização foi muito rápida. Não deu nem tempo de pensar, ele já inicializou. Aqui vou rodar um teste de estresse no meu SSD. Dando 153, 150 megabytes por segundo, mais ou menos. Para gravação e 450 para leitura, mais ou menos. É muito rápido. O HD que vem com o MacBook Pro, ele faz mais ou menos 60 por 60. É horrível para rodar programa. Ok. E para desligar ele também é muito rápido. Estou aqui desligando. Já desligou rapidão. Muito rápido. Vale a pena fazer a troca sem medo de fazer essa troca do SSD.